Boa tarde. Isto é uma forma também de poderem limpar um chão, seja de tijoleira, seja de chão de cimento, conforme estão a ver, seja qualquer tipo de cimento. É uma das formas que, caso seja uma sujidade que seja difícil de sair ou tirar, com este tipo de maneira, conseguem com alguma facilidade tirar uma sujidade que esteja difícil. É só um exemplo que também dá para tirar com as escovas na máquina, serve para este efeito. Bom, é para mostrar mais uma forma de como se pode tirar sujidade do chão. Bom, fiquem bem.